quebrou lá, ó. Tá saindo agora. Saiu, saiu, saiu. O carro foi devagarzinho lá, tava esperando o carro sair da pista lá da. Saindo, tá saindo. Tirou, saiu. Beleza, tá. Despegou, fez 7,2, mas a 90 por hora. Aí ele virou 3,9 de 100 metros. Já é parcial por 5. Então é. É animal, é animal. Palão. Libanizinho lá de Minas Gerais. Agora a categoria Promode, puxada da sexta-feira. Rodejamos o Zap com o Camaro. E o Vanizinho. Lá de Belo Horizonte, Minas Gerais, com o Opala Promode, 6 cilindros. Tirou o pé, virou 4,6. E Vanizinho fez a puxada da hora, da hora, da hora. Gostoso, gostou de ver, gostou de ver. Da hora. Vamos com pista liberada aí para o Opala do Ivanizinho e para o Camaro do Roderjan, que continua como o carro mais rápido do Brasil em 201 metros entre os dois Lemers, ou seja, entre os carros mais fechados que possuem portas. Com essa largada, atenção, pilotos dos carros que estão no pré-alinhamento, para a gente ver se começam todos.
Monte, que é dele. O Camaro V8 Biturbo engole a reta 336 km por hora. Viraram melhor 3, tempo 8, do Roderjei 218, de carro, de carro. 3, passou em 3864, deu na como veia, bagulho do Camaro. Vou te falar que, mano, o Takeda, ó, 336, mano. Aí, o bagulho tá do... Primeira chamada, alinhar saída box. Chaveamento mesmo pode ser consultado no site todoparque.com.br. Os carros serão distribuídos conforme a organização ali do pessoal para alinhamento. Ou aqui, concentrando na chamada das categorias do Point, com a Light, primeira chamada. Ivanizinho acelerou na faixa dos 100 metros, depois também tirou o pé e cruzou lá nos 201.